Mas onde está o seu boletim? A minha mãe estava ocupada. Prometo que trago ele amanhã. Acho bom mesmo. Ele precisa de um novo boletim. Ele tirou o F, mas não quer mostrar a mãe dele. Reprovado! Aqui é o que passa direto é trem, aqui é recuperação, ó. Patrick, um gol contra Roma e tal.